Coca-Cola. Então, olá, boa tarde a todos. Queria dar as boas-vindas à conferência de imprensa da antevisão do Portugal-Hungria, do Euro 2020. Não sei se Falar estão. assim sem ninguém é muito estranho. Estou? Estão-me a ouvir? Sim. Marlo. Obrigado, Cristiano. Vamos passar à conferência de imprensa do selecionador nacional.